familia decidió salir de Venezuela por inseguridad, miedo y hambre. Ahora vivo en un abrigo que tiene casi 1000 refugiados emigrantes. O Futebol Sem Fronteiras é uma metodologia que ajuda crianças, adolescentes e jovens a adquirir ferramentas para construir uma sociedade mais segura, inclusiva e igualitária. O que mais me gusta do projeto Futebol Sem Fronteiras é porque me motivo, não me encierro em uma carpa, não me sinto solo, me sinto com gente, acompanhado, não tenho aquele egoísmo, pues nos enseña muchas cosas, a igualdad de género, a no ver a las mujeres menos que uno, a no insultar a las mujeres, a respetar a los compañeros y muchas cosas más.